mostrar pra vocês o boneco aqui. Thank you.
Thank you.
Bola Liga tá aqui, daqui a pouco eles vão aqui, mas ó, tem a ocupação da ocupação 9 de julho ali com as faixas, tá? É, lute como Jaraguá. Lute como Jaraguá. É luta social, luta carnaval da resistência. Lute como uma preta, lute como uma ruína.
Temer a morte.
você tem atenção. Vocês vão ter esse precisão para esse escuridão. Atenção, o mundo é perigoso, um grande vídeo maravilhoso. Atenção para o refrão. Gente, nós jornalistas estamos fazendo carnaval com vários blocos, como nós fizemos ontem, voar aqui, fazer homenagem à Belinha Sério. É luta na rua, gente. Carnaval é como toda ação humana, é política, é quente, é passativa. Vá, vá,
Thank you.
vem pra trás aqui. Olha o tamanho da porta. Pera a roupa colorida. Cavalo, calma, não, cavalo, calma, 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 calma,
Aí começou a chover, não?